Manhã de terça-feira está a começar agora a Antena Aberta, mais um tema em debate. A edição é de António Jorge. Bom dia. Muito bom dia, Augusto Fernandes. Hoje vamos discutir o estado da educação em Portugal a propósito do relatório do Conselho Nacional da Educação. Em 10 anos saíram mais de 30 mil professores do ensino público. Há professores cada vez mais velhos no sistema. O número de crianças diminuiu e prevê-se que até o ano 2020 as escolas percam 6 mil estudantes por ano. Os alunos portugueses continuam a ser dos que mais chumbam na Europa. Em 2015, de acordo com este relatório do Conselho Nacional da Educação, mais de 30% dos estudantes já tinha chumbado pelo menos uma vez. Houve também, João Turgal, um aumento do abandono precoce da escola. É cerca de 3 pontos percentuais mais elevado do que a média europeia. O abandono precoce em Portugal fixou-se no ano passado nos 14%, um problema bem mais forte nos rapazes. Ainda assim, o abandono desceu a pique numa década para bem menos de metade do valor de 2007. As retenções também têm descido em quase todos os anos de escolaridade. A única exceção é o décimo ano. E assim sendo, sobe a taxa de conclusão em todos os níveis de ensino. Exemplo de longo prazo. A conclusão do ensino básico passou de 80% em 2007 para os 91% em 2016. O mesmo aconteceu no superior, mas com grandes discrepâncias entre instituições, com crescimento forte nas universidades e menos 33% de diplomados nos politécnicos. O relatório Estado da Educação mostra também uma descida considerável de alunos e de escolas. Dois dados, menos 40% de escolas públicas em 10 anos e menos um quarto de alunos a entrar no primeiro ano desde o início desta década. Menos alunos e muito menos professores, uma descida que se inverteu um pouco nos últimos dois anos. O documento destaca ainda os testes internacionais do quarto e nono anos, em que Portugal tem melhorado bastante, com quase todos os índices na média ou mesmo acima da média dos países da OCDE. Os resultados dos alunos portugueses em provas internacionais têm vindo a melhorar. Portugal, juntamente com a Espanha e a França, é, no entanto, um dos países onde a classe social tem mais impacto nos resultados escolares. Ora, este relatório do Conselho Nacional da Educação, que já esteve em destaque ao longo da manhã da rádio, sugere a necessidade de repensar os métodos de ensino ainda utilizados pelos professores, sendo que a maioria das aulas continua a ser dada com a fórmula o professor fala, os alunos ouvem. Muito bom dia, professor Santana Castilho, professor universitário, colunista em matéria de educação, muitas vezes pode ser lido no Jornal Público. Obrigado por estar connosco em direto esta manhã. Do seu ponto de vista, o retrato que o Conselho Nacional da Educação faz é um retrato fiel da realidade portuguesa quando tentamos caracterizar o estado da educação? É um retrato a ter em conta, mas todos estes retratos feitos com base em indicadores estatísticos nunca são fiéis. A educação não é qualquer coisa que possa ser reduzida a instrumentos de medição. A educação não é uma ciência exata. A educação nem sequer é uma ciência. É uma área de intervenção social onde as variáveis que influenciam os resultados são múltiplas. E, portanto, sem menosprezar o interesse que estes estudos têm, a resposta à sua pergunta é que não acredito que tenhamos retratos fiéis. Basta ver que em espaços de tempo pequeníssimos, os resultados com que somos confrontados divergem. Em 2015, subimos barbaramente os resultados em matemática. Em 2016 e 2016, descemos os resultados em leitura. Vemos agora, dados estatísticos mostram que houve uma diminuição da procura do pré-escolar. Uhum. É surpreendente, levo a crer que talvez estejamos mais em presença de maior rigor no controle dos dados do que propriamente de grandes alterações relativamente à predisposição dos pais em porem as crianças no pré-escolar. Também não é de descurar, eventualmente, o argumento de 115 mil portugueses, há cerca de 110 mil portugueses, para ser mais fiel aos números que existem e que foram já confirmados, terem abandonado o país durante o chamado período da crise, a partir de 2011 até 2013, 2015. Sim, aquilo que diz é de ter em conta, mas repare,
Estamos a falar de percentagens entre as crianças de uma determinada idade, portanto, idade de 4, 5 anos, 3, 4, 5 anos, e as crianças dessa faixa etária que estão escolarizadas, enfim, que frequentam jardins de infância. Ora, se esses pais saíram, eu presumo que tenham levado os filhos. Se não levaram os filhos, estas relações, de qualquer maneira, em meu entender, são surpreendentes. É apenas uma impressão que não tem sustentação nos dados. Dizendo de outra maneira, estamos a falar de relações. E, portanto, são crianças que estão no território nacional. De maneira que os portugueses que deixaram o país, se deixaram as crianças cá, sem os pais cá, com mais forte probabilidade os familiares teriam posto essas crianças no pré-escolar. Enfim, estou a especular, mas não sou, digamos, um seguidor quase que sem discussão destes resultados. Valem o que valem, passa a expressão, são para ter em conta, mas carecem de explicações. Muitas explicações, muita análise e muita potência. Há vários dados neste relatório. Um deles tem a ver com a forma como as aulas são dadas, na sua maioria, em que o professor expõe a matéria e os alunos tentam apreendê-la. Esta fórmula está errada, professor Santana Castilho? Eu não conheço uma fórmula universal. Eu conheço muitas teorias, muitos métodos. Aquilo que eu vejo é que os políticos que definem as políticas e que tentam sempre relacionar as suas políticas com os resultados, esses políticos estão errados. Aquilo que eu não vejo é considerar os professores como as pessoas mais importantes para se pronunciarem sobre estas questões. Não é possível, num universo tão diversificado como é aquele que caracteriza a nossa sociedade, nós querermos fazer afirmações e, sobretudo, estou cansado disso, concluir sempre que a culpa é dos professores. Temos, felizmente, muitas maneiras diferentes de fazer pedagogia e de fazer didática nas nossas escolas. Aquilo que eu vejo é que, politicamente, nunca se percebeu que as reformas não se fazem sem a implicação dos professores, e aquilo a que eu tenho assistido é que, ultimamente, cada vez mais, se procura obter melhores resultados dos alunos, piorando as condições de trabalho dos professores. Isso é visível e o pior é que, a maior parte das vezes, não é traduzido nestes dados com que se influencia a opinião pública. Repare, não estou contra estas leituras estatísticas, apenas recomendo prudência para as ler. Por exemplo, gostaria de ver, traduzido neste resultado, as considerações sobre o efeito dos mega-agrupamentos, sobre, por exemplo, o aumento do número de alunos por turma, que agora começa debilmente a ser invertido, mas que marcou os últimos anos. Ver, por exemplo, o reflexo da carga burocrática do trabalho dos professores, absolutamente estúpida, sem sentido. Deixe-me, por exemplo, chamar-lhe a atenção para aquilo a que assistimos nos últimos dias. Nuno Crato diz que os resultados da última pronúncia internacional sobre a proficiência dos alunos portugueses em leitura, que esses resultados não devem ser dissociados do clima de desvalorização do peso da avaliação do ensino de que foi arauto João Costa. João Costa diz que estes resultados são claramente os resultados das políticas de Nuno Crato. Um e outro comportam-se como uma espécie de sacerdotes que têm dogmas. Para um, as metas eram, digamos, o altar onde tudo se devia passar. Para o outro, são as competências que são válidas e que são, digamos, a referência doutrinária. Eu direi, um e outro esqueceram-se que os professores existem
e que os resultados dependem, entre outras variáveis, fundamentalmente, da implicação dos professores e das condições de trabalho dos professores. Essa crítica, no entanto, não é invalida a colocação da criança no centro do sistema educativo, certo? Não, de maneira nenhuma. A criança, não gosto muito de falar de quem deve estar no centro, porque a educação das crianças faz-se com pais, com professores, com condições económicas e sociais diferentes daquelas que, infelizmente, muitas têm, com políticas eficazes de bom senso. Veja este último debate na opinião pública da questão das refeições escolares. Vimos agora no Parlamento que uma proposta perfeitamente sensata do Bloco de Esquerda, que nem sequer tinha como objetivo obrigar ninguém a coisa nenhuma, tão só permitir que nas escolas onde os pais, os professores e os diretores quisessem retomar, digamos, o controle direto no serviço de refeições, o pudessem fazer. O que é que o PS fez? Juntou-se ao CDS e ao PSD para invalidar isto. Por um lado, a autonomia é a bandeira. As escolas têm autonomia para mudarem programas, flexibilizarem currículos, mas não têm autonomia para afastar as lagartas pacientes dos pratos das crianças ou substituírem o frango cru chinês por frango produzido pelos portugueses. Isto não é demagogia, isto é a realidade. E o argumento para isto foi, mais uma vez, foi o mesmo que serviu para não cumprir a palavra dada numa sexta-feira relativamente às energias renováveis. O argumento foi as penalizações pelos contratos assumidos com as empresas que servem refeições. Eu preocupo muito mais com as penalizações das nossas crianças do que propriamente com empresas que servem refeições e que prestam um mau serviço que é, de facto, rejeitado por toda uma comunidade. Aparentemente isto pode não ter relação, mas tem e responde à pergunta que fez. Não há ninguém mais interessado nos resultados das crianças do que os professores portugueses. Aliás, um dado estatístico pouco divulgado é que os mesmos instrumentos de avaliação internacional sistematicamente colocam os professores portugueses entre aqueles que são mais apreciados pelos seus alunos e são mais apreciados pelos pais dos alunos. No último relatório, PIRLS, se a memória não me falha, nos 50 e tal países alvo de avaliação, os professores portugueses estavam na décima posição relativamente ao apreço que os alunos têm por eles. Portanto, a minha resposta é sim, os alunos são de facto fundamentais, são a causa primeira para a existência das escolas e de professores. Mas sem professores interessados e respeitados e dignificados, não há trabalho com os alunos que seja produtivo. Muito obrigado, professor Santana Castilho, por esta análise. A primeira na emissão de hoje da Antena Aberta, com base neste relatório do Conselho Nacional da Educação, que discutimos aqui ao longo da manhã, com entrevista à nova presidente do Conselho Nacional de Educação, que nos apresentou também aqui os dados essenciais deste relatório, recuperados, de resto, no arranque deste programa, com o trabalho do jornalista João Turgal, que nos trouxe aqui também um enfoque particular com base nestes dados, ou seja, há um aumento do abandono escolar e há também a certeza de que os alunos portugueses continuam a ser aqueles que mais chumbam na Europa. Adiante, vamos ter nesta emissão outros convidados que estão por dentro do mundo da educação, que fazem da educação uma área de trabalho, é o seu dia-a-dia de trabalho. Mas antes, vamos aproveitar este momento para recolher já aqui algumas opiniões dos ouvintes que se inscreveram através do 822-0101 ou através do 2233-99956. O primeiro é o ouvinte Fernanda Palma, ouvinte Fernanda Palma, que está, julgo, em Faro. Bom dia. Bom dia. Bom dia, bem-vinda. Bom dia a todo o auditório.
A minha opinião na questão do ensino é o seguinte: eu moro junto a uma escola e tenho a oportunidade de observar algum comportamento tanto dos alunos, nomeadamente a nível da alimentação, é um ponto crucial, acho que para as crianças, porque se a criança não estiver bem alimentada, certamente não terá uma aprendizagem como deve ser, não é? E o que acontece é, junto das escolas existem pequenas lanchonetes, quiosques que vendem muitos doces, batatas fritas, Coca-Colas, e vê-se muitas crianças sair da escola e irem, portanto, comprar essas coisas. Ou seja, é uma alimentação de todo que não é aconselhável. Isso é o primeiro ponto. Devia de ser revisto, uma criança devia de ser alimentada como deve ser, portanto, a escola devia-se debruçar mais sobre esse ponto, a nível de... para poder a criança estar bem, não é? A nível de ensino propriamente, eu notei, as minhas filhas neste momento já são adultas, cada uma tirou o seu curso, portanto, na faculdade, mas na altura, enquanto na primária e a nível secundário, portanto, eu notei que elas foram mal preparadas a nível português e matemática, que é o essencial. Porque se uma criança não percebe o português, não sabe ler bem português, não sabe o que significam as palavras, dificilmente vai responder corretamente a um questionário, a um exame, aquilo que for, e por aí adiante. A matemática, a mesma coisa. Ou seja, preenche demasiado tempo com inglês e outras disciplinas que mais tarde serão mais importantes do que na primária. A primária devia de se focar essencialmente no português e na matemática, do meu ponto de vista. Obrigado pela sua opinião. Fernanda Palma em Faro, em Viana do Castelo, está o José Barbosa. Cumprimento também. Bom dia. Vamos ouvi-lo a propósito desta pergunta, julgo eu, que aproveitará para trazer aqui o seu raciocínio. Como inverter os indicadores negativos que persistem na caracterização da educação, do setor da educação em Portugal? José, faça favor. Bom dia, Sr. António Jorge. Daqui fala José Barbosa, de Viana do Castelo. É o seguinte, no que diz respeito à pergunta, eu tenho uma opinião muito concreta e que vai ao encontro da maioria das pessoas aqui desta localidade. Nós temos uma visão dos professores completamente negativa. Há bocadinho ouviram as pessoas, um senhor ligado ao sistema, invocar coisas que na prática não acontecem. Portanto, vai proteger os professores. Eu estou um bocadinho nervoso, peço desculpa. De qualquer das maneiras, temos visto aqui casos no Norte em que acontece por vezes, e aconteceu, e está a acontecer com um filho meu, que há um mês não tem professora de matemática. Ora, este filho está no 12º ano, e eu pergunto como que preparação vai fazer e a oportunidade que vai ter de ir para uma faculdade. É só. Obrigado. Obrigado, José Barbosa. Uma opinião concreta. Bom dia, professor José Alberto Precioso. Obrigado por estar connosco. Doutorado em Educação, professor na Universidade do Minho. Este relatório suscita-lhe que comentários, professor? Obrigado por ter aceitado o nosso convite em primeiro lugar. Obrigado, Dr. António Jorge. Bom dia e felicidades pelo desenvolvimento desta temática tão relevante. E já agora gostava de desafiar os colegas dos média para fazerem vários programas, que é preciso abordar este tema com profundidade, porque é uma verdadeira calamidade aquilo que temos entre nós. Portanto, o insucesso escolar, já aqui foi dito no vosso programa e eventualmente noutros apontamentos, noutras situações, é muito prevalente e aumentar. Nós estamos aí a abordar basicamente o insucesso nos níveis mais baixos, mas, por exemplo, se nos reportarmos ao ensino secundário, o insucesso escolar traduzido em retenções, reprovações, nas disciplinas como matemática, biologia, física e química, etc., é absolutamente dramático. Só para dar um indicador, por exemplo, em 2013, que foi o pior ano de todos, o insucesso escolar no exame de biologia, foram dados recolhidos por uma mestranda minha, a Teresa Lopes,
no âmbito de uma tese de doutoramento está a fazer, atingiu 64,36%. As pessoas não fazem a menor ideia, eu penso que ainda não estão verdadeiramente conscientes, do drama que é irem a exame, 76.501 alunos, é disso que estamos a falar, não estamos a falar de valores residuais, 76.501 alunos ao exame de biologia, passa-se o mesmo na física, na matemática, e 60 e tal por cento reprovaram, o que significa 49 mil, neste caso concreto, em 2013, 49.235 alunos que se foram ao exame reprovaram. E isto é absolutamente vital na vida dos alunos, porque nestas disciplinas, se por acaso for obrigatória, se o aluno tiver menos 9,5, pura e simplesmente as consequências são o aluno não entra na faculdade. Isto é apenas um a focar o tema, porque o insucesso é muito abrangente, mas focar o verdadeiro drama, que é o que se passa no ensino secundário. Não há que branquear, temos é que pegar nestes números e ficarmos perplexos, podemos, de alguma maneira, alarmar. Já há muito que estou a tentar fazer por várias vias, e obrigado por me dar esta oportunidade de alertar as pessoas daquilo que realmente estamos a tratar. E a questão é, mas afinal, quais são as causas do insucesso? Não é? Para a gente, isto é verdadeiramente dramático, estes números, penso eu. Quais são as causas? Obviamente que as causas são multifatoriais. Tem a ver, obviamente, com os alunos, há alunos melhores, piores, com aquilo que já apontaram e muito bem, com o contexto socioeconómico. Não é a mesma coisa um aluno que viva num bairro degradado, com pais que estão ausentes, etc., com um miúdo que vai de carrinho para a escola, que tem um horário, muitas vezes, das 9 ao meio-dia e meia, que volta a entrar à tarde, tem apoio, tem explicações, que é um fator de sucesso que muita gente não fala. As pessoas só falam do mérito das escolas. Muito do mérito, que apesar de tudo existe, está muito na mão dos explicadores. Mas também é verdade que este relatório aponta isso, ou seja, que muito do mérito que se obtém nos resultados advém do facto da maioria dos alunos que vão a estes exames terem explicações fora da escola. Sem dúvida, ainda bem, sem dúvida que é um fator que foi apontado, que é uma covariante que já apontou o Dr. António Jorge, que tem a ver com o contexto socioeconómico. Normalmente, quem tem mais dinheiro, isto acaba por ser uma seleção artificial, quem tem mais dinheiro tem muito mais apoios, designadamente explicadores de coaching, se no fundo há gente que tem explicadores para a disciplina e explicadores para o próprio exame. Bom, mas tem a ver naturalmente com as escolas e naturalmente com o mérito das pessoas. Há bons professores e maus professores, isto resume da nossa própria experiência. Todos nós já tivemos um trajeto escolar, tivemos excelentes professores e maus professores. Mas para me focar um bocadinho naquilo que é o CERN, aquilo que me escandaliza é de facto este número brutal de reprovações nos exames de matemática, física e tal, importa dos estudos que temos feito, e são vários, já fizemos uma tese, doutora Manuela Madureira, Luzia Souza, etc., no âmbito da física, a Teresa Lopes na biologia, portanto, são pessoas que têm estudado este fenómeno. O que é que nós estamos a perceber? É que no caso concreto destas disciplinas, isto não é irrelevante, como eu digo, são disciplinas de acesso a um curso superior, portanto, todos os alunos que reprovem não podem frequentar naquele ano, portanto, se tiverem menos de 9,5, de que é que redundam as disciplinas das ciências? Toda a gente, os professores inquiridos, os alunos, etc., dizem que está relacionado com a extensão dos problemas, com os exames, o tipo de exames e designadamente com os critérios, não é? De onde emerge a questão, o que é que nós temos que fazer para mitigar e para melhorar esta situação? Isto vai ser um bocadinho pragmático. É claramente reduzir os problemas, é preciso ver, quando nós falamos de física, não falamos de física, falamos de duas disciplinas, física e química, biologia não é só biologia, biologia é geologia. Matemática, além disso, os alunos ainda têm português, que é uma disciplina muito complexa para alunos das ciências, por exemplo. Portanto, claramente todos os professores reportam que os programas são extensos. Professores, alunos, anda tudo exausto, tudo atafogado, etc., etc., não é? E depois o exame, pá, que são exames feitos muito acima, isto é um apelo a quem faz os exames, que deixa a realidade que faça exames para alunos normais e para alunos que estão no ensino secundário e não exames para alunos do ensino superior, e eu diria, conhecendo a realidade do ensino superior, estou convencido que são exames para o segundo ciclo, ou seja, para o mestrado, nem sequer para a licenciatura. Eu tenho uma licenciatura em Biologia e eu tive exames muitíssimo mais simples do que os exames que são feitos agora pelos alunos, que têm um elevado grau de complexidade e que não seguem, desculpe este palavrão, a taxonomia de Bloom, os colegas que estão mais ligados a este assunto sabem o que é. Nós tentamos ensinar aos alunos a desenvolver competências de conhecimento puro, compreensão, aplicação, análise, síntese, etc. Os exames basicamente ignoram o que é que o aluno conhece, o que é que o aluno compreende, um bocadinho de aplicação e depois o que é que fazem basicamente os exames.
colocam quatro grandes problemas, dois de biologia, dois de geologia, numa linguagem hermética. Ainda há pouco uma senhora falou, mesmo agora antes de mim, na complexidade. Um aluno que não domina a língua tem uma dificuldade enorme em compreender o enunciado do exame. É uma dificuldade logo. O exame não deve avaliar se o aluno, isso é para o português, se o aluno sabe ou não português. O exame deve avaliar biologia. Portanto, não é preciso pôr um texto rocambolesco com um problema muito complexo, em pouco tempo de resolução. O aluno tem que identificar o problema para depois responder a questões relacionadas com eles. Quase não são colocadas de conhecimento, perguntas de conhecimento e de compreensão. Ora, isso torna o exame, e só isso é que justifica, por um lado, o insucesso no exame. Estamos a falar de milhares de alunos que todos os anos vão ao exame e reprovam. Portanto, no limite, que as pessoas que fazem o exame, que deem uma vista de olhos nos sites de Espanha, nos exames de acesso às universidades. Eu tenho desafiado os meus colegas a irem visitar esses sites e a verem a diferença incrível entre uma prova feita de acesso ao exame em Espanha e os nossos exames nacionais. Os nossos são numa dificuldade transcendente e não é isso que se pretende. Quer dizer, eu no limite diria, pá, que um dia vamos começar a pensar é terminar com os exames, porque entre outras coisas são provas pontuais. Eu percebo a bondade da medida, que é para tentar aflir, porque há inflação em algumas escolas, designadamente no ensino privado, há que meter o dedo na ferida. Pá. É conhecido que no ranking também há um ranking de inflação de notas e conhece alguns sistematicamente, inflacionam notas e tal. E as pessoas creem, ficam com a convicção de que aumentarem a dificuldade destes exames que vão mitigar isso. Claro, pá, vão mitigar, mas a verdade é que, por exemplo, como é uma prova pontual, muitas vezes o professor que dá a mesma nota, por exemplo, dá um 14 a todos os alunos da sua disciplina, ninguém melhor do que o professor da disciplina consegue fazer uma certa seriação interna na turma ou nas turmas que dá aulas. E depois os alunos vão ao exame, acontecem coisas absolutamente disparatadas, é quase como ao futebol. O aluno tem um dia mau, ou o jogador tem um dia mau, falhou, e à custa de uma prova pontual ao final do ano, vai reprovar de ano. Portanto, é preciso questionar também a bondade do próprio exame, que é importante na aflição, mas tem, tratando-se de uma prova pontual, tem também este problema. Ou seja, mas no imediato é preciso ponderar a extensão dos programas. Não é só uma disciplina, as pessoas têm que multiplicar por 4 ou 5, os exames, os alunos no secundário têm, por exemplo, nas ciências têm português, matemática, física, química, por aí adiante. São várias disciplinas, vários exames, e com o programa assistente acaba por ser tudo atafolhado e, em boa verdade, a aprendizagem é muito reduzida. Bom, muito obrigado, professor José Alberto Gomes Precioso, doutorado em Educação, professor na Universidade do Minho, pelas suas observações. Creio que muito pertinente a sua reflexão em relação ao tema que hoje trazemos a debate na antena e, eventualmente, importante para alguns ouvintes ficarem também com uma perspectiva um pouco mais abrangente sobre aquilo que o professor Gomes Precioso pensa em relação ao atual estado da educação em Portugal. E o que pensa a Maria Guilhermina Nogueira? É o desafio que vamos lançar a esta ouvinte de Vila Nova de Gaia. Bom dia. Bom dia. Bom dia a todos os ouvintes e obrigada por me permitir esta intervenção. Eu fiquei sempre que o tema é educação e ensino, fico desperta, mesmo que atualmente não esteja a trabalhar especificamente nessa área, mas eu queria começar, talvez é que o tema é tão abrangente e tão complexo, mas não vou centrar sequer em teorias de ensino, de educação, nem nas muitas soluções que normalmente muitos treinadores de bancada apontam. Eu vou simplesmente basear-me na minha experiência de 40 anos em que fiz tudo no ensino, desde o ensino secundário a superior e a formação de professores durante muitos anos e muitas experiências concretas nas escolas que indicam os caminhos para que este nosso flagelo possa ser regulado. Só que na educação é um pouco o que acontece também, por exemplo, com os incêndios. É que todos os anos fazemos avaliações, todos os anos se detecta, se fazem os diagnósticos e todos os anos se apontam possíveis soluções, só que depois as coisas são muitas vezes até começadas e até levadas à prática, mas não se faz avaliação e normalmente interrompem-se caminhos de sucesso por questões sempre de desvio de verbas. É essa sempre a velha questão. E para ser mais concreta, eu posso apontar como das reformas mais positivas que se fez no país e que deu mais resultados
que foi a reforma no governo de António Guterres, em que tivemos um diretor-geral de educação, que infelizmente já não está connosco, um diretor-geral do ensino básico, que instituiu áreas como a área de estudo acompanhado, a área de trabalho de projeto, que permitia a crianças de meios familiares não apoiados e não beneficiados pelo seu meio económico, que pudessem acompanhar muito melhor a escola. E essas áreas, mais tarde, foram consideradas e eram muitas vezes chamadas de fantochadas. E porquê? Porque logo a seguir a terem sido implantadas e a estarem a ter resultados, foram, por exemplo, diminuídos na área de estudo acompanhado, que tinha dois professores, um da área de ciências e outro da área das línguas e humanidades, como seria lógico, foi logo retirado um professor. Ora, trabalhar com uma turma, com dois professores, numa área dessas de estudo acompanhado ou da área de projeto, que eram áreas globais, que não se limitavam aos conhecimentos ali engavetados, como normalmente acontece nas disciplinas, faz toda a diferença. Não é evidente. É como agora, eu dou um exemplo, por exemplo, tem uma neta que está numa aula de música, que dizem que é uma aula de música na escola primária, onde está um professor com 40 alunos de 6 anos. Isto não cabe na cabeça de ninguém. É evidente que com isto não se consegue um trabalho de sucesso. Mas se houver as condições práticas, quer dos professores empenhados, que é muito importante, e sabemos muito bem como obter professores empenhados também, muito se poderia dizer, mas sabemos. Com professores, quer condições práticas, sobretudo o número de alunos por turma. Isso, continuamos a bater no mesmo, continuamos a dizer que temos excesso, e toda a gente sabe que temos excesso. Basta ver os colégios privados, que têm turmas de 14 alunos, e nós temos de 28, mesmo no primeiro ciclo. Consegue-se muitos resultados. Eu tive exemplos na formação de professores, a trabalhar anos inteiros com os professores todos de turmas, quer turmas em meios familiares muito desfavorecidos, quer turmas de meios familiares de elite, mas de diferentes razões eram turmas de insucesso, mas que com as condições adequadas àquelas circunstâncias foram no final dos anos e no final do trabalho turmas de sucesso. E esse sucesso era, sobretudo, o trabalho, era resultado do trabalho colaborativo dos professores, de um ensino interdisciplinar, que é aquilo que falta muito no nosso ensino, é a ligação entre as várias áreas que os alunos aprendem e que normalmente engavetam separadamente e o que dá muito mais trabalho a assimilar, porque não vêem a ligação entre aquele português, aquela área do português com a área da matemática, com a área da ciência. Peço-lhe o favor de abreviar. Pronto, eu vou tentar, porque realmente... Isto dá pano para mangas, de facto. Pois, dá pano para mangas. Mas eu, então, para resumir, eu diria, eu acho que é aquilo que toda a gente sabe, mas que não quero mais repetir. Para podermos mudar essa situação, nós temos que ter, primeiro, um plano de formação de professores que não existe desde esse tempo do António Guterres, em que havia um plano de formação global de professores bem articulado e bem planeado. Precisamos ter esse plano de formação de professores, precisamos de ter um plano de emergência para o primeiro e segundo ciclo, porque é aí que as coisas começam. O primeiro e o segundo ciclo têm que ter uma atenção especial, têm que se dar tempo aos professores para investigar antes das aulas e refletir e avaliar depois, e têm que se pôr em prática métodos de ensino interdisciplinar, que liguem os vários saberes, que liguem as famílias, que integrem as famílias. Pronto, acho que... Obrigado. Muito obrigado pelo seu raciocínio partilhado connosco. Guilhermina Nogueira, em Vila Nova de Gaia. Em Lisboa, Jorge Santos, bom dia para si também. Bom dia. Obrigado pela oportunidade. Queria começar por dizer que a estatística que hoje veio ao longo sobre a educação, como sempre, dá para tudo e para o seu contrário, não é? Se não vejo essa reação há algumas semanas do secretário de Estado João Costa aos resultados menos bons das provas internacionais. Chuta para o Nuno Crato chuta para João Costa. O ensino, mas nós temos a memória muito curta, o ensino teve um progresso espetacular nos últimos 40 anos, e aliás,
Como se sabe, em 74 só 15% tinha acesso ao ensino médio. 67% da população portuguesa era rural e todos ficavam nas terrinhas a trabalhar. O máximo que aspiravam provavelmente era a quarta classe. Mas penso que é muito importante discutir a educação e tenho dúvidas que o atual momento continue ascendente como tem sido nos últimos anos. De qualquer maneira, há que intervir. Eu gostava de mencionar algumas áreas que, na minha perspectiva, carecem de intervenção. Primeiro é na formação de professores. Os professores têm qualidade em Portugal, têm prestígio perante os seus alunos, mas nos últimos anos, para as escolas superiores de educação, vão os piores alunos de secundário. Isso veio há pouco. Veio há pouco aluno. E quase todas da humanidade são os alunos com piores médias de secundário que estão aí para as escolas superiores de educação. É preciso ter cuidado com isto, há que valorizar e irem os melhores para a profissão. Há que intervir politicamente para este assunto ser corrigido. Há que combater a ideia que as culpas são dos professores, culpados são os professores, mas há que tomar medidas para aperfeiçoar a formação de professores. Segundo caso, é o caso dos mega agrupamentos. Não resultaram e têm que ter isso presente. Aquilo que deviam fazer não era agrupamentos, era escolas verticais, em que na mesma escola estivessem os vários escalões etários. Os professores de secundário nos agrupamentos, numa atitude cooperativista dentro da classe, se puderem chutar os alunos, os professores e os alunos do primeiro e segundo ciclo para outros locais. Têm que caminhar para escolas verticais. Aliás, como fazem a maioria das escolas no privado, é isso que fazem. A cantina, as instalações esportivas, os laboratórios, os auditórios, a sala de professores podem ser comuns. Os intervalos podem ser separados por escalões etários. As escolas verticais poderão ter sucesso. Os mega-agrupamentos estão condenados, na minha perspectiva. Uhum. Jorge, muito obrigado. E acrescentar mais um ponto, Júlio? Era só, eu, sinteticamente, muito rápido. Nova forma de eleição das direções está muito mal. Obrigatoriedade dos testes nas disciplinas, todos ao mesmo tempo nas escolas, para valorizar a competência de todos os professores ao mesmo tempo. E os exames, 8 ou 80, Nuno Crato exagerou nos exames, as provas de aferição que tinham provado não servir, voltaram, já foram experimentadas e, no entanto, estas últimas foram uma desgraça. Confrontado com a hecatombe das provas da aflição, o Ministério disse que ia apostar na formação de professores. Isto é demagogia. Finalmente, os exames, ou os programas, desculpem, são extensos, adequados, são muito corporativistas. Formam grupos de trabalho, cada disciplina acha a sua disciplina mais importante que os outros, não há coordenação, os programas são extensos, é uma desgraça. Jorge, obrigado. Muito obrigado por ter estado connosco. Há pouco mais de uma hora falei com o presidente da Confederação das Associações de Pais, Jorge Ascensão, a propósito deste mesmo tema, tendo por base, portanto, o relatório do Conselho Nacional de Educação que hoje é divulgado. Jorge Ascensão quer um sistema educativo que tenha em primeiro plano os alunos. Nós precisamos de ter as crianças viradas umas para as outras, e não de costas, ou a ver as costas dos companheiros. Precisamos de um sistema que efetivamente esteja centrado na criança, ou mais na criança, do que em si próprio. Portanto, nós temos uma educação que está muito centrada em si própria, no próprio sistema. Precisamos que ela seja centrada e pensada em função da criança. Já há muito que a CONFAP vem a tentar e a persistir na necessidade de refletir e alterar este modelo de ensino. O que é curioso é que muitos anos passam e muitas vezes se discute a educação em Portugal e depois parece que há problemas no sistema que permanecem, que não são alterados. Parecem... É verdade, porque o que nós discutimos é emprego, discutimos condições e estruturas na educação. Não estamos a discutir efetivamente aquilo que é a educação, o que é o modelo, o que é que neste momento são as necessidades que as crianças têm. Que tipo de programas e currículos. Portanto, há aqui uma discussão que ainda não se fez. A própria avaliação, se é este tipo de avaliação o mais correto para aferir aquilo que são as aprendizagens. E nós temos que urgentemente começar esta discussão e refletir sobre o modelo educativo que temos em Portugal.
porque efetivamente, mesmo ao nível de resultados, nós sentimos que eles melhoram. É verdade que nós temos jovens, famílias com capacidade de colmatar as falhas que o sistema tem, e nesse estudo também vem aí a recorrência que é feita às explicações, e portanto há essa possibilidade de uma parte das famílias e dos jovens melhorarem esses resultados. Mas num sistema que hoje é global, efetivamente está com muitas lacunas, porque o sistema em si ainda não, vou utilizar aqui uma expressão de um ex-ministro, não implodiu. Portanto, não foi capaz de se repensar, de se rever e alterar algumas coisas que são necessárias mudar e que estimulem e incentivem as crianças para as aprendizagens. Daí temos ainda esses indicadores que, obviamente, nos devem preocupar. O senhor disse, e estou a falar com Jorge Ascensão, presidente da Confederação das Associações de Pais, o senhor já o disse aqui, ainda que de forma indelével, digamos assim, o facto de a maioria dos estudantes portugueses recorrer a explicações só pode dizer mal da qualidade do ensino. Ou é uma interpretação abusiva? Não, não é abusiva. Eu tenho assumido muitas vezes que o sucesso que acontece em muitos jovens nos resultados da educação, estamos a falar apenas nos resultados de classificação, que não é o que eu mais gosto de referir, mas são para esses que nós olhamos, se deve em grande parte às famílias. Se deve à possibilidade das famílias de acorrerem essas explicações, se deve à capacidade de os próprios pais e as mães, e o estudo também reflete um bocadinho essa correspondência, terem a capacidade de apoiar os filhos naquilo que são as aprendizagens, o que obviamente, e eu já o disse mais que uma vez, a escola também tem que repensar a sua função e o papel que está a conseguir exercer naquilo que é o seu designio e que todos nós esperamos, que é tornar mais equitativo a aprendizagem e possibilitar a todos aquilo que são as suas capacidades e as suas oportunidades. E, portanto, é uma reflexão que tem que ser feita, de facto, uma reflexão de conteúdo, uma reflexão que vá àquilo que é o cerne da questão da educação e, obviamente, que nós sabemos e temos isso todos os anos, quando falamos de educação, estamos a falar de tudo o que anda à volta da educação, menos de educação. Falamos sempre muito de educação, mas como também o senhor já aqui disse, e estou só a sublinhar as suas palavras, falamos muito de condições de emprego, das condições relacionadas com a vida dos professores e pouco com falamos pouco dos alunos, digamos assim, dos resultados, daquilo que é a vida diária dos alunos. O senhor acha que este ministro, Tiago Brandão Rodrigues, tem feito alguma coisa de positivo nesse sentido ou também se tem limitado só a discutir as questões estruturais relacionadas com a classe na educação, com a classe dos professores e não com as classes que aprendem, as dos alunos?